Aqui, galera. Olha os caras aí. Eu te liguei, velho. Pra gente ir lá no Rafa, você não tem que descer aqui. Ah, O Rafa mora lá perto do batalhão, velho. Do isso. Palmeiras ali. Ah, nós estamos do lado, velho. Você ia passar lá 2 vezes. Ah, é bom que nós andamos de moto aí. Caraca. Você é do Negro Clube? Oi? Você é do Negro Clube? Sou não, velho. É não? Quem que é esses caras aí? Ô, entra lá, velho. É os caras mais loucos de BH. Esse cabrita? Cabrita. Aí é bom, A hein? gente anda só no grau. Só no grau? Tá na reserva! Hã? Tá na reserva! Pô, foi um tanque hoje, velho. Hoje? Por quê? Ué, porque eu fui lá pro Pastelzinho, aí na volta passando por dentro de Rio Manso. Nossa! E ficamos rodando lá. Eu tô chegando agora, só. Pelo amor de Deus, hein? Pode? Vamos pra lá? É. Vai ignorando. Eu tô falando que... Só tem maluco nessa porra.
pra cá, pode vir pra cá. Se quiser deixar aí, pode deixar aí. Mas vai caber ali? Sabe? Olha o cara aí. Falou, falou, galera.